que do trono do Altíssimo emane graça e paz para toda a tua vida. Hoje, sexta-feira, santa, feriado, 7 de abril, e eu quero orar por você, eu quero interceder por sua vida, pelos seus caminhos, e eu sei que Deus, Ele tem o poder de transformar toda e qualquer situação, e essa oração, ela não chega até você à toa, mas Deus preparou esse momento, e eu creio que uma unção poderosa, vinda da parte de Deus, vai tocar a sua vida, vai tocar todos os seus caminhos. Hoje estamos ainda vivendo a fé do 7, a perfeição de Deus, e até as 11, né, ou as 23 horas e 59 minutos, você pode fazer o seu voto da perfeição de Deus. Essa oferta de 7, que representa o completar de um ciclo, a perfeição de Deus na sua vida. E você pode fazer por você e por alguém da sua casa, ou por uma pessoa que você quer o bem de Deus na vida dela, você quer interceder por ela. E durante todos os meses, do dia 1 ao dia 7, nós fazemos esse propósito, nós primiciamos a Deus nos 7 primeiros dias com essa oferta de 7, para que a perfeição de Deus, ela alcance a sua vida. É um ato profético e Ele vai trazer bênçãos sobre a sua vida, como você tem acompanhado aí nos testemunhos, pessoas sendo abençoadas através da fé, e eu creio que isso vai acontecer na sua vida. E eu peço, prepare aí o seu copo com água, nós vamos falar com Deus agora, e eu sei que não importa o tamanho da dificuldade, da barreira, a mão de Deus é maior, o poder de Deus é maior. E me permita falar um pouquinho acerca disso, foi até o que nós falamos no culto de hoje cedo. O mal espiritual, ele não pode mudar o que está escrito na palavra. O mal espiritual, ele não pode anular o que está escrito, as promessas que Deus, Ele fez para a nossa vida. O mal não pode rasgar a palavra e anular o que está escrito: eu sou o Senhor que te sara, eu sou o Senhor que te cura. O mal não pode anular quando Deus disse: abrirei as janelas dos céus e derramarei sobre vós bênçãos sem medidas. Ele não pode anular a palavra quando diz: eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Crê no Senhor Jesus e será salvo tu e a tua casa. Você entende que o mal espiritual, os encostos, os espíritos, eles não podem anular o que está escrito. Mas se esses males espirituais, eles conseguirem trazer no seu coração, ou no meu, ou no coração do ser humano, a dúvida, o medo, ele anula a promessa. Hoje de manhã nós falamos isso, que de um lado está Deus para realizar um milagre, só que o milagre acontece com a participação do homem. De um lado está o ser humano, eu, você, nós, do outro lado está Deus. Com Deus, o mal não pode mexer, então só sobrou o nosso lado, e é aí que o mal vai investir, colocando dúvida, medo, desânimo. Porque se o mal conseguir pesar o seu coração e você desanima, você entrega os pontos, e como a gente costuma dizer, você joga a toalha, então consequentemente a promessa é anulada, não por falta de poder em Deus, mas porque nós deixamos de crer. Para você entender melhor, lembra de Pedro andando por sobre as águas? O que aconteceu? Enquanto ele olhava para Jesus firmemente, ou seja, quando ele mantinha a fé, olhando para Jesus e fazendo o que tinha que fazer, ele andava por sobre as águas, o milagre aconteceu. Mas a palavra diz que reparando ele nas ondas, no vento, ele teve medo e afundou, submergiu. Não faltou poder em Jesus e ele afundou. O que acontece é que Jesus estava ali
em espírito e em verdade, vestido de carne e osso como homem entre nós. Pedro não afundou porque faltou poder em Jesus, mas porque ele olhou para onde não tinha que olhar. Ele teve medo, o mal colocou a semente da dúvida e anulou a promessa. E é isso que o mal faz hoje. Ele quer que você olhe para a doença, para o diagnóstico do médico. Ele coloca pessoas no seu caminho para dizer que está tudo perdido, que você não vai ser feliz, que você não tem condição, que você não tem estudo, que esse sonho que você está tendo é grande demais para você, que você tem que sonhar menos. Alguns até dizem menos, porque é assim que o homem quer te ver, para baixo, menos. Só que ninguém pode anular a promessa, a não ser você, se permitir olhar como Pedro para o vento, para a onda. Aí você afunda. Não faltou poder em Jesus, mas ele afundou. Não falta poder em Deus para solucionar a sua vida, para te honrar, para te tirar da dívida. Não falta poder. Mas para isso, eu, você, nós temos que estar focados nisso e buscando. Por isso, essa oração, meio-dia, à meia-noite, por isso esse propósito da perfeição de Deus que eu te convido a fazer com fé, porque isso vai mover a mão de Deus, isso vai trazer na sua vida respostas. Eu confio e eu creio nisso de todo o meu coração. Então não duvide, a palavra é essa, não duvide. Continua olhando, crendo, fazendo a tua parte, resistindo ao diabo, e ele fugirá de vós. É assim que está escrito. É momento de oração, vamos falar com Deus. Senhor meu Deus e meu Pai, ó Deus, em o nome de Jesus, aqui, Senhor, diante do Teu santo nome, em cima do Teu altar, meu Pai, eu oro por essas vidas que nesse momento se encontram, meu Pai, em um emaranhado de problemas, lutas, família, financeira, saúde, sentimental, pessoas que agora, meu Pai, por todos os lados estão sendo atacadas, atingidas, pessoas, meu Pai, que oram comigo agora, que estão sendo invejadas, praguejadas, meu Pai, invejadas por pessoas que se diziam amigas, colegas, pessoas que um dia ela estendeu a mão e ajudou, parentes que um dia ela estendeu a mão e ajudou, e hoje, meu Pai, é invejada, hoje é caluniada. Senhor, quebra todo jugo maligno, tira essa perseguição no trabalho, meu Pai, esse espírito de amarração nas vendas, meu Pai, na loja, na empresa, nessa negociação da casa, do automóvel, meu Pai, essa pessoa que precisa de uma resposta, ó Deus, em nome de Jesus, Pai, estende a tua mão poderosa e traga vitória, traga resposta, meu Deus. Essa pessoa que sente dores, está enferma, meu Pai, ela sente o seu corpo doente, enfraquecido, dores, distúrbios, meu Pai. Senhor, toca da cabeça à planta dos pés, remova, meu Deus, esse sofrimento, essa dor, toca, Senhor, nos ossos, toca, Pai, em cada órgão desta pessoa, desincha esse coração, meu Pai, regula a pressão desta pessoa, tira essa bactéria do intestino, do estômago, meu Pai, toca na coluna, no pâncreas, toca, meu Pai, nas veias, artérias, limpa, desobstrui, Pai, tira o inchaço, a leucemia, a anemia, a diabetes, toca no sangue, meu Pai, purificando esse nódulo, cisto, tumor, meu Deus, o mioma, toca, Pai, e em nome de Jesus, que toda doença, meu Pai, todo distúrbio, toda amarração, desemprego, brigas, vícios, separação, todo peso, meu Pai, no nome de Jesus, saia desta vida, saia dos caminhos, meu Deus. Eu estendo a minha mão, Senhor,
e eu consagro juntamente com esta pessoa esse copo com água, meu Deus, que seja ungida esta água, consagrada pelo poder do Espírito Santo, e torne-se esta água o remédio dos céus, o remédio infalível para curar o corpo, a alma e o espírito desta pessoa. E você que crê, diga: eu recebo em nome de Jesus. Vamos beber juntos da água. Lava, por favor, a sua mão com um pouco da água. Lava o seu rosto. Toca no teu corpo, como nós sempre fazemos. E essa unção, ela está na sua vida, está nos seus caminhos. Eu creio de todo o meu coração. Eu quero pedir que você compartilhe essa oração com as pessoas que você ama e deseja ver o bem de Deus na vida delas, tá? À meia-noite nós teremos a oração, não vamos parar, quebrar o propósito. Apenas a oração no monte, nós encerramos nessa última meia-noite, né, dos sete dias, mas todos os dias, ao meio-dia, à meia-noite, seguimos o nosso propósito, a nossa oração, e você vai dar testemunho. E se você não está inscrito ainda aqui no canal, é só você se inscrever. Todos os dias eu peço isso e te direciono. Aqui embaixo, no lado direito do vídeo, você clica em inscrever-se, clica no sininho logo após e depois em todas. E aí, todas as vezes que nós entrarmos aqui, o próprio YouTube gratuitamente manda uma notificação, você vem orar conosco. Não importa a sua religião, não importa a sua denominação, seu credo religioso, você percebe que nós não falamos de igreja, placas e nem de religião, nós apenas falamos de Deus, da palavra, e oramos no nome de Jesus. É isso que fazemos. E quando você está inscrito aqui, você está debaixo da cobertura espiritual e você será poderosamente abençoado. Gente, até meia-noite, antes de sair do vídeo, deixa o like, o gostei, para que o YouTube indique essa oração para outras pessoas. E aqui nos comentários, pela última vez, escreve sete vezes o seu nome e a frase da vitória, que é a seguinte: o meu Deus pode todas as coisas. O meu Deus pode todas as coisas. Quando você escreve, você testifica, você dá legalidade, e isso move o espiritual ao seu favor. Deus te abençoe, até meia-noite.